Então persiste, a mente é fértil, pra sonhar não tem limite. E quem diria, nós saferás naquele pique. E de primeira vista uns falam que não existe. Talvez foi uma miragem, ou então cena de filme. Salve rapaziada do canal Panda Motovlog, iniciando mais um videozão. Sejam todos bem-vindos ao canal do Panda, Panda Motovlog, diretamente de Joinville, Santa Catarina, Brasil. Como vocês podem ver no título do vídeo aí, né, mano? Tomei uma multa. Faz 6 meses que estou na cafez e eu tomei uma multa por causa que eu fiz isso aqui, ó. Eu entrei, passei nessa faixa aqui, entrei pra cá, fui até tocar o palio branco ali e virei à direita. E tomei uma multa por transitar esse trecho aqui em cima da faixa do ônibus. Multa gravíssima, né? Acho que dá 7 pontos e mais 296 pila. Só que o que acontece? A moto ainda não está no meu nome, né, mano? Então eu vou ter que ir lá transferir a pontuação da multa pra mim. Certo? Então tô vindo ali na Conurbe do Detran fazer a transferência. E vamos ver o que vai dar, né, moleque? O prazo do final é até dia 13, hoje é dia 11. O brasileiro sempre deixa pra última hora, né? Que, na verdade, essa semana tava bem corrida pra mim também. E só tô conseguindo ir hoje lá. Já voltaram essas aulas, né? Fevereirão. Logo temos carnaval aí. Ainda mais um recessinho de 3 dias. Esse mês agora eu pego férias também, então dá pra dar uma aproveitada e gravar mais vídeo pro canal. Então é isso aí, rapaziada. Se você não me segue nas redes sociais, está aparecendo na tela pra vocês aí, Instagram, Facebook e Twitter. Não deixe de me seguir aí, rapaziada. Sempre tô postando bastante coisa lá, principalmente no Instagram e no Facebook. Que automaticamente quando eu posto no Insta, vai pra minha página do Face, certo? Vou andar moto. Motovlog. E é isso aí, vamos que vamos. Vamos lá transferir esses pontos. E tudo isso aconteceu porque eu andei 50 metros em cima da faixa do ônibus, mano. Foda, hein, tio. Radarzito. Cinquentinha. É, mano, é foda. Levei azar, foi no dia 2 de janeiro. Eu tava indo trabalhar às 9h45 da noite. Eu passei ali, entrei naquela. Passei na faixa de ônibus porque tava indo abastecer, né? Eu ia passar num posto de gasolina ali na Procópio Gomes. E peguei a 10, 50 metros em cima da faixa de ônibus e os caras me canetearam. Fazer o que, né, parça? É bom, dá um grau aí cheio de câmera. Pega uma polícia aí, tá fodido. E na real, bem na esquina aqui tem um batalhão da polícia, ó. O cara é louco, tio. Viu? Deu um grauzão bem na frente do batalhão ali. E aqui é cheio de câmera. Acho que eu tava com pisca ligado pra algum lugar aqui. Eu nem vi. Ó, um camarão. Pega. Tá fraca a autoescola. É, moleque. Esse pau agora acho que eu vou ver a fanzinha aqui. Não sei, né? Não sei se tá. Se o gurizão tá vindo. Tá vindo pro batalhão. E tá mó rolo ainda com essa minha moto aí, cara. Com minha fã. A moto foi vendida pra uma loja. A loja passou pra frente na promissória. Não transferiu. Já veio 2 multas pra mim. Aí já corri na loja lá fazer os caras transferir pros moleque que comprou a moto. Aí o moleque que comprou a moto já passou a moto pra frente pro outro moleque. E eles estão no batalhão aqui, os gurizão que compraram a moto lá. Se ela tiver, ela vai estar por aqui, ó. Se ela tiver, ela vai estar por ali, ó. Ou por aqui. Não vi. Isso é muito rápido também, né, mano? Tá nem pra ver. Mas enfim. Eu não sei se eu já vim pra esse lado da cidade aqui gravando.
aqui é o batalhão aqui desse lado de cá, ó. 62BI. E agora eu vou ali no departamento de trânsito com o URB fazer a transferência da pontuação. Primeira vez que eu tô indo lá. Até eu tinha ido no Detran da cidade aqui, transferi, mas não é no Detran. Fui semana passada lá no Detran, daí os caras informaram, não, essa multa tu tem que ir lá no departamento de trânsito lá, a Conurb, e essa multa aí é com eles. Foi eles que fizeram, tem que ser lá com eles. Quando é polícia militar, é no Detran da cidade. Detran da Polícia Civil, no caso, né? É, ainda bem que hoje tá um dia muito bom pra andar de moto, né, rapaziada? Não é um dia nem muito quente, um dia ameno. Aqui tá fazendo uns 27 graus. Eu vou ver se eu consigo gravar lá dentro do departamento lá, que eu acho que não pode. Tem que desligar aqui o LED da câmera, ele fica piscando, né? Pra não me denunciar também, tá ligado? E é isso aí, rapaziada. Deixa o like no videozão aí se você ainda não deixou, certo? Se inscreva no canal, ativa o sininho aí pra receber as notificações. Estamos quase chegando aí nos 5 mil inscritos. Muito obrigado a você aí que tá acompanhando o canal, que tá sempre dando aquela moral pra nós, certo? Tudo isso acontece por causa de vocês. Não esqueça de me seguir nas redes sociais, né, monstro? Já falei aí pra vocês, Instagram, Facebook e Twitter. Mas a rede social que eu mais uso atualmente é o Instagram. Por consequência, tudo que eu posto no Instagram é repostado na página do Insta. Então, tudo que eu postar no Insta lá vai direto pro Face. Demorou? Então vai lá na página do Face, dá aquela curtidinha lá. Lá tô sempre postando as novidades do canal, algumas coisinhas que eu tô fazendo nas gravações aí. Demorou? E é isso aí. Tô chegando aqui já no pátio da Conurb. Aí eu não sei se eu posso gravar lá dentro, né, mano? Então por segurança eu vou desligar a câmera aqui. E daí eu volto a gravar a hora que eu tiver mais safe. Demorou, rapaziada? É ali, ó. Aquele portão ali. Eu já vou desligar porque senão pode dar BO pra nós, né? Incomodação. Dois mil anos depois. Tá piscando? Ah, tá sem o LED, por isso. Não, esqueci de ativar o LED de volta. Então, rapaziada, fiz ali o procedimento de transferência de pontuação. Agora é só pagar a multa, né, mano? Infelizmente não dá pra recorrer, porque a moto não tava no meu nome, porque se tivesse no meu nome eu ia recorrer a multa, né? Mas enfim, segue o baile, né, mano? Transitei. Infelizmente tem que pagar. Só acho injusto pagar 296 pau por transitar 50 metros em cima da faixa do ônibus, né? Faixa exclusiva, como se fosse só a empresa de ônibus que paga o IPVA dos veículos que transitam aí na cidade, né? A gente não paga, como se fosse que a gente não pagasse IPVA caro, né? Nada da moto aqui é 380 pau, 400 pau o IPVA. Vai fazer o quê, né, mano? Brasil. Infelizmente é assim que a banda toca. Tentei gravar lá dentro, mas não podia, né, mano? Medo de alguém falar alguma coisa. Então é isso aí, rapaziada. Não quero deixar o vídeo muito longo. Se você curtiu o videozão aí, deixe seu like, se inscreva no canal. Certo? E é nóis. Até o próximo vídeo aí, seus loucos. Fui.
alombra. Vou deixar insônia. Deus quem dorme sonha, quem vive realiza. Eu elevo o nível.